Apoio House On, a Home Store. Olá, muito boa tarde. Está no ar mais uma edição do programa Conexão Feira do Livro, direto da Praça da Alfândega, onde acontece a Feira do Livro de Porto Alegre, que chega à sua edição de número 61. E este é um momento especial, já que a feira está chegando aos seus últimos dias. E eu converso daqui a pouco com a Sônia Zanqueta, que já está aqui. Ela que coordena a área juvenil e infantil da Feira do Livro, também a área internacional e a estação da acessibilidade. Mas antes desse bate-papo, a gente faz um contato lá com a Patrícia Salvador, que tem outras informações da feira. Patrícia, boa tarde. Olá, Newton. Olá para todo mundo que está assistindo a TVE. Eu vou conversar agora com o psicanalista Norton César, da Ufolo da Rosa Júnior, vice-presidente da Associação Psicanalítica de Porto Alegre. Hoje está sendo lançado o livro Clínica à Flor da Pele. Norton, do que é composta essa obra? Boa tarde. Essa obra é composta de vários artigos de colegas da Associação Psicanalítica de Porto Alegre, que decorre da nossa jornada clínica do ano de 2014. A POA tem o costume a cada ano de fazer uma jornada clínica e essa revista é a compilação dos artigos que foram apresentados no evento, né? Justamente tomando como ponto de discussão a clínica Flor da Pele, né? Onde de certa forma entra aí a questão do corpo também, que é a questão que nós estamos ocupando nesse momento em função do nosso Congresso Internacional da POA. Bom, amanhã um congresso que vai abordar justamente todo esse assunto do corpo que é abordado incansavelmente por várias áreas. Como é que vai ser esse congresso? Sim, no dia 13, 14, 15, sexta, sábado e domingo, nós estaremos realizando o Congresso Internacional da POA, onde aborda o corpo com três sub-eixos temáticos, digamos assim. O corpo, saber, ficção e verdade. A ideia é poder colocar em discussão o que vem a ser o corpo do ponto de vista psicanalítico, né? Quais as questões que interpelam o sujeito na sociedade contemporânea e quais as implicações disso, né? Porque do ponto de vista psicanalítico, o corpo se constitui a partir do outro, se constitui a partir do olhar do outro. Num primeiro momento, nós temos um organismo, é a partir do corpo do outro que o corpo do sujeito se constitui. E essa marca, de alguma maneira, está presente na nossa subjetividade dia a dia, porque o olhar do outro interpela o nosso corpo. Então a ideia é poder trabalhar como se dá essas implicações no cenário contemporâneo e quais as implicações e os impactos subjetivos disso, né? Norton, quais são, assim, na tua visão, os principais desafios da psicanálise, dos psicanalistas nesse mundo contemporâneo? São muitos, né? Neste momento, nós estamos nos ocupando com essa questão porque entendemos que a questão do corpo é um desafio para a psicanálise. Por quê? Porque a relação do sujeito com o seu corpo produz as mais diversas incidências psíquicas. Produz inibições, produz sintomas, produz angústias, simplesmente, sobretudo, digamos assim, num cenário onde o corpo ideal virou uma espécie de busca ensandecida, digamos assim, né? Modelar um corpo ideal, a busca de um corpo idealizado. E quais as consequências disso quando o sujeito se vê faltante em relação a isso? Então a nossa relação com o corpo, tem uma afirmação do Gerard Pomier que eu gosto muito, que nós não somos o corpo, nós temos um corpo. E o fato de termos um corpo nos coloca na condição de locatários de um corpo, locatários precários de um corpo. E nessa locação precária de um corpo, algo falha, algo faz sintoma. E, de certa forma, é isso que o psicanalista se ocupa no consultório, né? Qual a relação que cada sujeito, na sua singularidade, estabelece com o seu corpo? Norton, as grandes referências da psicanálise ainda continuam sendo Freud, Lacan? Sim, as grandes referências da psicanálise continuam sendo Freud, Lacan, né? Winnicott, também uma referência muito importante. A Associação Psicanalítica de Porto Alegre trabalha prioritariamente, digamos assim, com essas referências de Freud e de Lacan, a partir, sobretudo, da releitura que Jacques Lacan fez da obra freudiana, o retorno a Freud proposto por Jacques Lacan. Muito obrigada, Norton. Obrigado. Newton, é contigo.
E a Feira do Livro está chegando ao seu final, a feira termina agora no próximo domingo. Hoje, quinta-feira, a gente já pôde perceber aqui pela Praça da Alfândega um movimento um pouco maior. Isso aconteceu também lá na área infantil, Sônia Zanqueta. Teve um movimento imenso hoje. É? O pessoal deixa para os últimos dias. Muito, né? Isso é típico, né? Bem, a Sônia Zanqueta, ela coordena a área juvenil e infantil aqui da Feira do Livro, também coordena a área internacional e tem um outro espaço dedicado à acessibilidade que você Estação também... Estação da Acessibilidade. É, e esse espaço, como é que ele funciona? Olha, nós temos uma série de empresas e entidades que nos ajudam para que a feira seja mais acessível. Desde o momento da elaboração do projeto arquitetônico e da programação, eles tratam de nos ajudar a eliminar os obstáculos físicos de comunicação. E durante a feira, eles ocupam a estação e nos ajudam a atender as pessoas com deficiência. Eles têm atendido uma média de 70 pessoas por dia que requerem algum serviço especial. Passeio guiado para surdos cegos, para surdos, empréstimo de cadeira de roda, uma série de serviços que a gente nem suspeita que são tão necessários. Né? Pois é, além de... Teve também espetáculo feito para espetáculo de teatro com atores surdos, né? Sim, sim. Há várias atividades que ocorrem no espaço da estação. Todos os dias, ao menos, 3 atividades relacionadas com acessibilidade. E temos ali palestrantes que vêm de outros estados, inclusive, para relatar o que estão fazendo, trocar experiências nessa área. A gente falou aí que hoje foi um dia de muito movimento na área infantil e juvenil da Feira do Livro e está chegando o final de semana, né? A feira termina no próximo domingo, dia 15 de novembro. O que está programado ainda para esse final de semana? Quais são os horários de funcionamento? Então, durante a semana, a visitação maior é das escolas, desde as escolinhas infantis até a educação para jovens e adultos. E no fim de semana, temos programação para toda a família. Então, concerto, no domingo temos concerto comunitário Zafari, né? Concertos temos no sábado, várias escolas trazendo centenas de pessoas para sessões de autógrafos. As escolas costumam envolver toda a comunidade escolar, porque elas tratam a feira como a culminância dos seus projetos de leitura e escrita. E muitos espetáculos de teatro, pela tarde, sábado e domingo. E temos o Jardim de Chapeleiro Maluco com contações e cantações de histórias desde manhã cedo. Eu sei que você não é muito boa de números, mas sabe quantos livros já foram vendidos por aqui? Olha, eu nunca me preocupo muito com quantos livros foram vendidos. Eu sempre digo isso, falem com a assessoria de imprensa. Eu me preocupo em motivar as pessoas a comprarem bem e para que eles realmente leiam, né? O trabalho que nós fazemos na área infantil é essencialmente formação de leitores de literatura e de mediadores de leitura. A gente trabalha o ano inteiro e a feira é a grande festa do livro, né? Eu não me preocupo muito com os números. Pois é. E pensando na feira deste ano, né, da programação deste ano, como é que foi? Como é que você, fazendo um pouco de um balanço já da área infantil e juvenil? O ano é difícil, não precisamos dizer. Nós tivemos que ser muito criativos e na área infantil e juvenil, eu sacrifiquei um pouco a infraestrutura, não é nada da programação, porque temos uma demanda imensa. Hoje de manhã nós tivemos escolas de vacaria na feira. Elas vêm de vacaria, de alegria, de Uruguaiana. Então, tu não tens como dizer a feira está aqui, mas não podemos atender, né? Então, nós temos atividades lá das 9 da manhã às 9 da noite em vários espaços. Esse ano estamos usando, inclusive, o auditório da Receita Federal, que fica junto à área infantil. Então, a gente vai criando novos espaços, tratando de gastar o mínimo possível em infraestrutura para não sacrificar a programação. Ainda para quem não veio, a feira, onde é que fica a área infantil aqui, nessa geografia do centro aqui? Ela está na Avenida Sepúlveda, que é aquela via que vai em direção ao pórtico central do CAIS, e fica entre a Mauá e a Siqueira Campos. Está muito bem instalada. Temos um lindo teatro, o Teatro Carlos Urbim, rebatizado com o nome do nosso querido Carlos Urbim este ano. Então, está muito bem. Temos uma biblioteca magnífica, com acervo de referência em literatura infantil, com mais de 6.500 livros à disposição do público. Então, vale a pena ver. Então, está feito o convite aí, quem estiver ainda nesses dias, sexta, sábado e domingo, passeando aqui pela feira, não deixe, então, de dar uma passada, conhecer a área infantil e juvenil ali na Avenida Sepúlveda. Sônia, muito obrigado pela sua participação aqui no nosso programa. E a gente tem outras informações com a Patrícia Salvador. E Patrícia.
Nildon, eu vou lembrar de alguns dos destaques de hoje à noite aqui na Feira do Livro. Agora às 8, Fernanda Nascimento vai autografar Bicha Nem Tão Má, LGBT em novelas. E o PJ Pereira autografa a série Deuses de Dois Mundos. No Teatro Carlos Urbim, também às 8, dá para assistir ao recital Caio F. Existe sempre alguma coisa ausente. Sobre o universo do escritor Caio Fernando Abreu. Um pouquinho antes, às 7:30 da noite, na Casa do Pensamento, ocorre uma conversa com Dodô Azevedo intitulada Eu Não Faço a Menor Ideia do que Estou Fazendo com a Minha Vida. Era isso por hoje. Patrícia Salvadori, TVE na Feira do Livro. Nilton, é contigo. E o programa Conexão Feira do Livro de hoje fica por aqui. A gente se vê na próxima edição, amanhã, às 7:15 da noite. Então, dando as últimas notícias do que acontece aqui pela Feira do Livro, que termina no próximo domingo. Tchau e até já. Apoio House On, Home Store.